Confiança que já jogou na rodada. Olha o Bruno Michel ganhando no ataque, solta para trás, vem o chute, pega a mão na bola. Thiago tenta o domínio, ele finaliza e uma defesa do Matheus Inácio! Só o segundo, e vai fazer muita falta hoje. O Neto, lançamento vem na grande área, passa por todo. O ataque e vai embora! Xuxa e ele bate direto na trave! Que escapa no ataque, cruzamento do João Fica na defesa, voltou pro Bruno Mistial, é de primeira Claudinho Teve pênalti ou não? E a arbitragem marca o um pênalti Pro Botafogo É o Gutiérrez quem vem pra dividida E o Gutiérrez derruba Ou não derruba? O João Diogo Agora eu quero ver João Diogo Gol Diogo para o Botafogo! Sai do banco de reservas, sofre o pênalti, vai pra quente na cobrança. O Botafogo coloca-se à frente no placar, mostra que a superioridade numérica faça a diferença no jogo. Para o ataque, encarando o Paulo Sérgio, pedalou, mostrou habilidade, leva para o fundo a batida e a bomba, a defesa do goleiro.